Tá vendo? Tá com fruta, até com araçaboi e tá com cambuci, ó. Esse é o araçaboi, né? Qual que é o araçaboi? Esse do... é essa arginha aí, ó. Essa aqui do meio? É. Essa aqui eu não conheço também. E daí a gente vai plantar agora, a gente tá querendo plantar dois. Pra cá, pra ali a gente já plantou. Aqui acho que a gente vai plantar agora no meio. Eu fiz as mudas de palmeira, aí eu vou plantar um palmeira real, uma palmeira imperial também no meio. Só palmito e vou plantar. E agora a gente tá... A gente vai plantar um louro pardo, a gente plantou umas mudas de louro pardo aí, tá desenvolvendo bem. Mas isso, essa palmeira, isso aí você vai, é palmito de uma vez só ou que fica dando? Não, o que dá várias, que dá aquela toceira, né, que nem uma banana, é a pupunha, né? Aí a pupunha a gente tem uma carreira aqui, ó, lá em cima a gente tem um pouco de pupunha. E essa aqui já, a gente já introduziu, tá vendo? Essa aqui é a palmeira imperial. Essa é a imperial. É, mas a imperial ela não perfilha não, né? Não, aqui 6 anos eu venho cortar um palmito, né? Corta um palmito. É, corta um palmito. E aí então daí vai ter a carreira de fruta, né? E isso aqui é o que? É um cajá? É, um cajá. Que legal. Eu não sabia que cajá dava aqui em São Paulo, rapaz. É, aqui, aqui eu tenho o cajá mirim, tem cajá manga, tem imbu cajá, tem... Ali em cima tem siriguela. É, e daí tem uma variedade grande de cajá, né? Aquele que é cor de abóbora dá aqui também em São Paulo? Dá, o cajá manga, né? Que é aquele pé ali. Aqui tá também a fruta, tá vendo? Aqui já tá a madeira, né? Pra ali não tem a madeira, ali a gente vai plantar o louro pardo, aqui a gente plantou o guarandi, né? Esse é o guarandi. É o guarandi, então a gente vai ter uma palmeira de cada lado dele, ó. E aí vai ter uma palmeira e aí a gente vai ter a fruta. Aqui 6 anos a gente tira a palmeira e aí fica o guarandi. Só cortar com 25 anos. Então aqui já não dá mais aquelas roças, aqui não dá não, né? É, aqui para plantar a mandioca, que é o que a gente plantou. Já é sombra, ali, né? Que é demais, é. Aí a gente tem que manejar a lateral, né? Abaixar a lateral ainda dá para plantar uma mandioca, um inhame, né? Isso aqui é o quê? É gabiroba grande. Gabiroba grande. Nossa, Valdir, você tá me falando o nome de tanta fruta que eu nem sabia que dava aqui, rapaz. Ela parece um cambuci, né? Só que o cambuci é um disco voador, ela é mais redonda, né? Ela é mais redonda. Essa aqui é o cambuci, tá vendo? Aqui, cá, tá. Esse é o cambuci. Ela também tá com fruta, tá vendo? Ela tá... Começando a produzir o cambuci, ó. Isso aqui é o iacon que tá atrás de você, não? Aqui é a batata iacon. Aqui tava batata iacon e mandioca, né? Daí a gente arrancou e aí a gente tem um... pouquinho. Isso aí é pra muda, isso aí é iacon que tá aí? É, isso aqui é pra comer também, daí a gente tira a muda, né? A gente vai tirando, vai mudando. Pra cá tava com mandioca e inhame, né? Ainda tem um pouco de... Aí deixou umas mudas de inhame. Então, o inhame dá meio na sombra ainda, né? Essas plantas vai, né? O inhame, o açafrão... Aquele caradoar, ele trepa e consegue dar... gengibre, né? Então tem uma variedade grande de plantas. A taioba também, que eu não vi até agora. É, daí lá em cima tem um pouco de taioba de folha. E aqui a gente tem ali, tem a taioba de dedo, né? Que é aquela que a gente come. O quê? Taioba de dedo? É, que você vê de comer a... Você come a raizinha, o tubérculo? É, ela tem uma vantagem da taioba de dedo, que ela cozinha o ano todo, né? Os índios gostam de plantar bastante ela, tem bastante gente plantando ela no sistema agroflorestal, porque toda a época do ano que você arrancar ela... Ela tá macinha. É macia e ela produz bem, né? Ela produz Aonde que tem esse taioba de dedo? É lá em cima, não? Ah, aqui tem uma carreira aqui. Né? Ah, eu quero ver essa planta aí, rapaz. Nossa. Aqui também já tá com a madeira, já tá com a palmeira. Isso aqui é a última vez que você colhe a mandioca aqui, né? É, aqui a gente colheu a mandioca, essa aqui é a rama que sobrou, né? Ficou aqui. Ah, é o que ficou aí, mas é, aqui... A gente vai dar uma... Deixou cortando. Essa aqui, não sei se você conhece. Você conhece essa aqui, a couve de árvore? Couve de árvore? É. Ah, não conheço. A chaia. Como é que chama? Chaia. Chaia. É. Eu já ouvi esse nome, chaia. É uma couve de árvore, né? Mas aí você come a folha? Come a couve também, é a mesma coisa. Você pica ela, né? E folha, é uma mas couve. Só as folhas novinhas? É, essas folhas aí. Como é que dá? Ela é de tá estaca? Não, é, pega essas estacas aí. Ah, ela cresce alto. É, vira uma árvore mesmo. Ah, eu vou querer uma estaca dessa aí pra levar pra casa. É, chaia. Não, caiu, olha o tanto que caiu de... Rachou. É. E é uma coisa boa para consumir. Você com certeza. Salada. Ô Valdir, você nunca pensou em produzir cogumelo aqui, não? Então, a gente tá pensando. A minha sogra tá produzindo ali, né? A gente tá... Que cogumelo que ela tá produzindo? Ela tá com shiitake, né? Shiitake. É. Aí a gente tá com ideia de... a ideia de ter uma diversidade, até mesmo para gerar mais uma renda, porque também eu tenho os dois meninos, né? É. Então eu preciso gerar uma grana para eles também, senão eles vão... acabando indo embora pra cidade, né? Então, é, segurar eles aqui, né? É, e criar aqui uma. Opa, não é essa aqui? É de dedo, não? Aqui, essa aí é essa daí, essa aqui também. Tá vendo? Ela é bem parecida com a outra, né? É bem parecida com a taioba normal, né? Só que ela não pode ser consumida a folha. A folha não consome, não, dessa. E ela consome o rizoma que tem embaixo aqui. E demora pra dar o rizoma ou não? Ela é boa arrancar com uns 2 anos, né? Pra ela dar então tem que esperar um pouco. Esperar um pouco mais, né? Pra produzir. E daí ela produz esse rizomão aqui, que isso aqui tudo é muda. E aí? É, você corta, se tiver um solo com matéria orgânica, ela vai dar uma muda aí com uns 2 metros, né? Isso aqui tá... Isso bonito. Aqui dá pra confundir mesmo com taioba, quem não conhece. É, ela é ligeiramente... Aqui, ó, ela tem nesse lugar aqui, ela é diferente. É, essa... E também o jeito da planta é diferente. É diferente. E ela gosta do sistema sombreado, né? E ela gosta de um sisteminha rico em matéria orgânica, né? Onde que você achou isso aí? Essa aqui tem um senhor em Paraty, né? Que produz bastante ela, né? Ele produz 2 variedades, uma roxa e essa verde. Uhum. E ele faz muita farinha da taioba de dedo, né? Ah, ele faz farinha. É, e ela produz um rizomão embaixo, né? Então isso aqui é nativo daqui, da cultura indígena. É, da cultura indígena. Só que ele trouxe de fora, né? Ele trouxe da região amazônica, né? Ah, ele trouxe da região amazônica. É, o cara trouxe pra cá e ele plantou lá. E ele vai bem, então a gente tá... Tem vários lugares que a gente já plantou ela, né? Produz bem. Que legal, cara. E vai... E é boa pra cozinhar, né? Cozinha. Você já comeu dela? Bastante. Mas a turma já comeu do CSA também? Também, tem bastante gente já consumiu já. Bom, então já deu bastante, né? O pessoal acha até quando fala que é taioba, né? Não fala, não, mas eu como a folha, né? É, eles pensam que é a folha. Você come o rizoma, né? Que bacana. Vamos passar ali, eu vou passar no figo ali, porque não sei o que é. Ah, o figo maduro, né? É, isso aqui é quando você estava tirando minhoca, não? Não, essa é um material, né? Uma madeira triturada, né? Ah. Que a prefeitura corta e tritura, e eu trago ele e deixo aqui, eu peneiro para tirar um pouco do... Do mais grosso. É, do mais grosso, que daí aqui eu vou... E eu levo lá pra cima e ele vai pra fazer um substrato. Ah, esse substrato. É, fazer um substrato. Eu misturo ele, né? Eu misturo ele com bocache, com terra. E eu faço um substrato fazer as minhas mudas, né? Faço um pouco de muda. Tá, e o que é mais grosso você usa pra cobertura? É. E aí esse veio com bastante pedra, né? E daí a gente dá uma peneirada. Deixa eu filmar esse cogumelo aqui, que tem gente que é capaz de conhecer e já vai falar o que é, viu? É. Eu andei indo numa fazenda que eles produzem cogumelo do sol, cara, que é medicinal. E assim, é o clima daqui. Ah, vamos por aqui, ó. Por aqui. Eu vou tentar fazer vocês entrarem em contato para você saber o que é. Aham. E aí tem uma menina aqui, que é uma da FATEC, uma pesquisadora. Ah. E ela também, ela tá nesse conhecimento aí do fungo e tal. E daí a gente tem, eu tô fazendo um trabalho junto com ela, que é um trabalho para... a aplicação da bactéria, né? Em vez de você usar o esterco do batão, você usar uma bactéria, né? Sei. E ela tem essa capacidade de pegar o nitrogênio, né? Tá. E deixar disponível para as plantas, né? Fazer o trabalho do esterco. Ela está estudando muito essa parte dos cogumelos, né? Dos fungos. Bom, aqui que é as figueiras. É, ó, eu falei ó, esse aqui tá quase maduro, hein? É, eu vou falar pela isso aqui já dá pra comer já. É, eu aqui foi uma poda que a gente fez junto aqui. Entendeu muito porque eu viajei e eu falei pro pessoal vir colher. Ah, o passarinho deve ter comido, né? Ah, o passarinho entrado aqui adora, né? É que agora no verão eles comem menos, né? É. Olha aqui, ó, esse aqui essa tá lindo. Mas é pouquinho, né? E tava carregado, eu colhi muito aqui antes de viajar. Ah, mas você falou pra alguém vir colher, talvez a pessoa veio e colheu. É, né? Mas eu acho que ela não veio não, porque ela falou que não veio. Não pegou, mas eu... Esse colonião aí você usa para fazer compostagem, não? É, esse aqui é um napia que tinha aqui, né? A savagem aqui tinha muito ele, a gente foi controlando e daí tem aqui. Aí aqui o que sobrou então. É, daí aqui tem uns troncos de madeira, né? Ele tá... É, tá voltando a ser terra. É. Aí aqui também a gente vai plantar a palmeira e a madeira, né? Aqui nesse vão. Nesse vão, é duas quadras, tem uma quadra para lá e outra para cá. E aqui a gente plantou muito jiquitibá rosa, né? E aí a gente vai... Eu vi um jequitibá ali. É, a gente tá a ideia de investir nele também. Aqui é ele, né? Ó, tá vendo? Tá no desenvolvimento legal, né? Tá no sistema sombreado, mas ele tá bonito. Uhum. Então a gente fez um investimento. E a ideia nossa é de plantar aí o ano que vem, talvez esse ano, né? A gente vai adquirir aí, talvez plantar uma 1000 mudas de jequitibá rosa e plantar uma 1000 aí de louro pardo para madeira, né? Então, Valdir, isso aqui, esse pedaço, agora só fica ou para frutífera que aguenta o sombreamento e para essas madeiras, né? É. Não tem muito outra coisa que tem. É, aqui é como a gente está na construção de solo, produção de solo, né? Então aqui a gente vai manejar, então tem muita planta, por exemplo, no caso do jequitibá rosa, essas madeiras mais nobres, aí a gente vai deixar. Mas esse restante a gente vai manejar, por exemplo, no caso do eucalipto, no caso dos tamboril, né? É, tem aqui vai ter muita ameixa, muito abacate, jaca, então muita coisa a gente vai cortar, né? A gente já fez aí já vira matéria orgânica. Essas linhas aqui, né, para produzir solo. E aí a banana também, ela tem um período que ela fica no sistema, depois ela sai também. Então a gente dá uma baixada, né? E aqui a gente pode entrar com a mandioca, o milho, né, no meio aqui. Ainda aqui dá? Aqui dá, se a gente baixar o sistema todo, né? Aqui a gente, se der uma poda, né? Uma poda boa, a gente podou aqui, a gente plantou mandioca, a gente... Tirou a mandioca, que estava com tudo com mandioca, né? A gente baixou, então cortou esses troncos tudo e a gente entrou mandioca, produziu mandioca, um inhame. Você falou aqui nesses intervalos aqui, produzir solo, é isso? Porque você vai juntando nesse... Vai fazendo... porque aqui como o foco aqui está na fruta, né? Então a ideia aqui não vai usar mais nenhum tipo de adubação, o próprio sistema vai se alimentando. Que vai fornecer, tá? É, e aí então aqui eu preciso... Daí eu estou com araçaboi e aí eu estou com os cambuci aqui, né? E daí aqui eu quero entrar com palmeira e entrar com a madeira, né? Uhum. Provavelmente aqui a gente entra com a madeira aí, a gente ainda tá vendo ainda o louro pardo e o jequitibá rosa, né? Então pode ser que a gente entra com um desses aqui. E aqui daí na lateral a gente tem bastante fruta também. E aqui a gente precisa de manejar porque a gente tem algumas espécies frutíferas que tem que crescer também, né? Ah. Então esse aqui é o cambucá, né? É uma espécie também. Ah, esse que é o cambucá. A gente investiu bastante, né? É uma planta demorada para produzir, né? É, o pessoal tem relatado aí no sistema, né? Nas experiências que a gente tem andado aí, que ele leva em média 25 anos para começar a produzir. Nossa, né? 25? É, então a gente fez um investimento, a gente tem aqui em torno aí de umas 200 mudas plantadas, né? Então vai ficar para os seus netos. É, a ideia é que a gente ainda consegue chupar uma fruta ali, né? Ele já está aqui com uns 6 anos aí, né? Falta só 19. 19 anos. Eu acho que ainda aguenta esses 19 aí, né? Aguenta, opa. Não, quantos anos você está? Eu tô com 40, eu vou fazer 50 anos. 50 anos. 50 anos. Então aguenta, lógico. Aguenta. Opa. É. E aí aqui a gente investiu muito na palmeira também, né? Ali a gente tem palmeira, na linha das árvores, a gente entrou com a palmeira jussara. E aqui a gente entrou com a gueroba, né? A ideia de ter... Como é que ela chama? Gueroba. Gueroba. É um palmito amargo, né? É aquele amargo. Goiás, tá? Mato Grosso, o pessoal tem investido bastante nela, né? Porque ela é um palmito. Eu gosto de comer também esse palmito, né? Então tem plantado aqui também nesse interesse. A ideia de também ter uma diversidade de planta no sistema, mas também ter alimentação, né? Então... Toda a linha você vê que já está vindo. E essa gueroba, ela perfilha ou... Não, também não. Ela vai dar uma palmeira. Cortou, né? Você morreu, né? É, e daí o ideal é cortar ela aí com 1,5 metros a 2 metros, né? Que daí ela vai ter uma cabeça maior, né? Quando ela está muito alta, a cabeça dela é menor, né? E aí ela vai ter uma batata boa embaixo aí. Peraí, é uma batata, então não é um palmito? É um palmito, só que ela dá tipo fosse uma banana, né? Ela dá um cone assim, ó. Ah, é mais igual a banana. É, você só pega que ela é uma palmeira, ela vai dar um palmito aqui em cima também. Mas só que quando ela tá nova, ela tem... Ah, também pega essa parte aí. Pega essa parte aqui e você vai aproveitar mais ela, né? Entendi. Então ela vai criar uma cabeça maior embaixo. E ela em cima a gente já tá... Tem umas que a gente já tá cortando, né? Tem bastante que a gente plantou. Essa é uma planta também que o pessoal planta muito em Goiás, Mato Grosso, né, para o consumo. Você está falando a gueroba? A gueroba. É, essa daqui. É. E aí a gente entrou com ela no sistema aí para... Agora, o eucalipto, ele tá aqui assim, escondido, ele, como quem não quer nada. Ele adianta alguma coisa ou não? Qual que é a vantagem dele? A vantagem dele no início é para ajudar a criar o sistema, né, ajudar a criar esse sistema, né, ele dá essas condições no sistema, né. Então as madeiras nobres, essas madeiras que tem o crescimento mais lento, né? Então entendi. ele vai ajudar a dar essas condições, né? Dar esse microclima. E ele, como ele é uma planta de crescimento rápido também, ele vai buscar os minerais que está embaixo, né? Vai deixar mais disponível em cima do solo. E ele também é uma madeira que aceita bastante poda, né? Então para criar solo, né? Para você ter madeira no solo, para fazer essa decomposição, né? Então você corta. Aqui a gente já teve um que a gente já cortou a parte aérea, né? Para dar uma engrossada, para pôr um tronco maior. Quer ver? Aqui já tem uns... A gente cortou a cabeça dele, né? Tá vendo? Ali a gente já podou. Aquele ali, né? É. Então a gente deixa ele engrossar um pouco mais, né? Quanto madeira mais tempo no solo fazendo decomposição, você tem uma vida mais ativa no solo, né? Então a ideia é de ter essas madeiras. Aqui a gente já cortou uns grandes e colocou embaixo. A galinha tá chocando. Tá chocando aqui, olha só, gente. Olha só ela aqui. Aqui a gente podou ele todo, né? Você falou, podou bem o eucalipto, né? Podou, tá vendo? Já tá grosso. E aí ele vai ter esses troncos aqui, né? Tá vendo? O ideal é de você ter tronco de madeira que demora mais tempo, né? Fazendo essa decomposição assim. Por quê? Porque daí você cria condições para uma vida, micro-organismos ali. Você vai criando esses micro-organismos embaixo, fazendo essa decomposição, né? E aí a única coisa que você tem condições de produzir solo, né, é as madeiras, né, através da lignina na madeira, você consegue produzir solo, né, então por isso que a gente entra com o eucalipto. O ingá, né? Aqui é uma leguminosa, né, que a gente plantou, para ir podando também, jogando embaixo. Mesma coisa do eucalipto. Então aqui a gente tem um ingá, daí a gente tem um grevicídia também com a leguminosa, né. Como é que ela chama essa? Grevicídia. E aí ela tá criando o bacupari, que tá aqui embaixo, né, tem um bacupari, tá vendo, dando as condições do bacupari desenvolver. E também dando condições para uma madeira nobre aí do lado desenvolver aí dentro do sistema, né? Que legal, Valdir. Então a gente vai fazendo essas interações aí, né? Escuta, você, eu não perguntei, né? Você dá assessoria para as pessoas também? Já te pediram isso para implantação de algum sistema de agrofloresta? Então eu tenho feito bastante isso no Vale, né? Na fase inicial, quando eu comecei aqui, eu fiquei mais internamente... trabalhando no sistema interno, né? Você vai implantar o seu, né? E agora eu tenho trabalhado bastante fora, então tem vários projetos que eu tenho tocado fora, né? Tem projeto de São Francisco que eu estou tocando, né? Também montando um sistema. Aqui em São José eu tenho um projeto com a ONG também, um contrato aí, estou tocando um sistema agroflorestal com eles. E daí nós temos uma empresa, né? Tem mais dois meninos aí que a gente são sócios, a gente tem uma empresinha aqui no Vale. E a gente trabalha com a implantação do sistema agroflorestal no Vale, né? Então a gente tem área em Jacari, tem área em Jambeiro, tem área em Caçapava, tem área aqui em São José, né? Tem área em Monteiro, tem vários lugares que a gente tem trabalhado aí com o pessoal. Nesse foco de buscar o produtor ter uma produção, né? Ter alimentação, porque o sistema agroflorestal é legal, né? Mas é interessante também a gente ter essa visão, né, que a gente precisa de produzir uma comida de qualidade, né? Então, se tem um pedacinho de terra, você pode fazer um sistema produtivo, né? E a partir daquele sisteminha você alimentar a sua família, até mesmo as pessoas que estão em torno ali daquele projeto, né? Então a gente trabalha muito nessa região com esse foco, né? Ô Valdir, mas você, posso divulgar o seu telefone? Você ainda tem tempo para fazer isso? Tenho. Tá, então vou botar de novo seu telefone aqui para assessoria e implantação de novos projetos. E aí, se quiser conhecer a empresa, é Ciranda Ecológica, né? Você entrar lá, Ciranda Ecológica, é uma empresinha que a gente tem de consultoria, né? Então a gente trabalha. E a gente tem trabalhado nessa questão de formar as pessoas no sistema agroflorestal, né? Para a pessoa entender que é um sistema produtivo, produz comida, então a gente pode trabalhar em cima disso, né? Beleza. E aí fazer o resgate das plantas, né? A gente tem buscado muito isso dentro também, de buscar, né? Esse resgate, ver as, a, as espécies daqui de fruta, né, dessa região, que desenvolve bem nessa região, e trazer isso para os produtores ter acesso, né, e começar a cultivar essas plantas, né. Jaracatiá, você conhece? Eu conheço, a gente fez aqui, a gente fez várias experiências com ele, né? Não desenvolveu bem, não sei se é por causa que também o sistema está no início, né? Ele gosta mais um pouco de... Eu conheço o jaracatiá muito no Mato Grosso, na floresta, né? Então você encontra a árvore lá com 10, 15 metros de altura. Dentro da floresta. Dentro da floresta, né? E aí aqui eu ganhei algumas mudas, eu fiz umas experiências, não desenvolveu. Tem aqui algumas pessoas, a Fazenda Curuputuba, algumas pessoas que eu conheço que tem ele dentro, mas não, eu vejo que não desenvolve bem, né? Lá em São Francisco tem um pé no meio de uma florestinha mesmo. Talvez ele precise de muito sombreamento, né? Pode ser. Mato Grosso a gente foi criado lá, né? E lá tinha árvore. A gente derrubava, a gente usava muito o jaracatiá no Mato Grosso para fazer rapadura, né? Não sei se você já consumiu. Já ouvi falar. A gente pegava, que ele tem uma madeira parecendo uma madeira de mamão, né? E daí a gente descasca aquela madeira e aí a gente usa aquele meio dele, que é uma parte macia, né? Aí você rala ele, dá uma pré-cozida nele, depois já como ela está no ponto de rapadura, você entra com essa massa. Parece um coco, né? É isso? Ele vai dar uma aparência de um coco ralado, né? Uhum. E aí dá uma rapadura mista, né? Então Mato Grosso a gente fazia muita rapadura com jaracatiá. Que legal, cara. E aí quando eu vim pra cá, eu falei, eu vou ter de fazer, daí eu busquei algumas pessoas aqui, conheci alguns pés aqui na região, mas vi que não desenvolve bem. Plantei algumas mudas aqui também, né? Não desenvolveu. Não é a mas casa agora dele. O sistema vai caminhando também, né? Quem pode sabe, ser que né? Dá umas condições melhores, né? Tem mais matéria orgânica, essas coisas, né? Pra gente poder plantar, né? Certo. E aqui também eu tenho um mogno, né? Eu tenho um mogno brasileiro, que lá em cima eu esqueci de mostrar para você ali onde está o Guarandi, tem bastante mogno brasileiro. E aqui uma variedade que a gente tem apostado também é o africano, né? Ele tem desenvolvido bem. É aquele, esse aqui em cima. É a ideia de ter uma madeira aí no futuro aí com uma poupança para os meninos, né? A gente ter aí um mogno para cortar também, né? O pessoal tem falado de cortar aí com uns 12 a 15 anos, né? Já? Só isso? O pessoal tem cortado ele para fazer aí uns laminados, para fazer uns pés de mesa, uns pés de cadeira, essas coisas, né? Então... Muita gente cortando também para fazer cabo de talheres, de faca, né? Com uma madeira macia. Uma madeira mais macia. Boa para trabalhar, né? Então a gente tem visto que o pessoal tem cortado ele e também o próprio louro pardo, né? Que é uma madeira macia também, boa para trabalhar, né? E Valdir, pode cortar essas madeiras sendo de lei? Se você, como é que você tem essa permissão para cortar? Se for, no caso dessa, tem muitas dessas aqui que são madeira exótica, né? Então você pode fazer o manejo, né? No caso exótico aí pode. Pode. E aí tem as madeiras, né? Que são por exemplo, o Guarandi brasileiro, né? O Guarandi, o próprio mogno que eu tenho ali em cima, que é o brasileiro, né? O cedro, então tem uma variedade que aí você tem que ter um plano de manejo, né? Você entra com um plano de manejo. Tem que fazer um pedido, autorização. Uma autorização, o órgão ambiental vai te autorizar você manejar a quantidade de espécies, no caso do louro pardo, no caso do jitibá rosa, né? E aí a gente tem muito jatobá, muita copaíba, então é uma planta que precisa de uma autorização para você fazer esse manejo. É complicado isso, não? Ele é meio difícil, né? Até quando eu comecei no início, a minha ideia era já ter um plano de manejo feito, né? Só que daí você tem toda uma... muito demorado, né? A gente viu que demora em média de 8 anos para isso estar pronto, né? Então a ideia agora é que a gente dá a entrada, né? E a gente já está bem encaminhado a parte das papeladas e a gente faz um plano de manejo para que daí futuramente... Os meninos, ou até mesmo alguma madeira que a gente quiser cortar aqui, a gente vai poder usufruir, né? Cortar aí, fazer uma mesa, fazer uma cama, né? Então tem uma madeira, como a gente tem bastante madeira aqui nativa, né? Então a ideia é de fazer esse plano de manejo. Beleza. Mais alguma coisa, Valdir? Vamos caminhar pra cá, né? Sair pra ali. E aí aqui a gente tá com a jussarinha, né? Que a jussara também, as palmeiras todas, ela gosta de um sisteminha mais sombreado. A jussara é a nossa aqui, né? Daí a gente entra com... escondidinha ela aqui, entra de semente, né? Então a gente vai plantando a semente e ela vai estar aí nesse... Essa aí vai sair, com certeza, né? Vai, né? E aí a gente, lá perto de casa, ela tá bem grande, né? Já tem uns capão dela grandão que a gente fez de semente, né? Ô Valdir, eu não vi batata doce, cara. Onde é que você tem ela? Batata doce tem lá em cima, onde a gente tava. Pra lá, cima, né? No lugar que a gente tava. Tem, aí tem uma batata cenoura, tem umas variedades de batata, né? Agora, você não tem o povo, né, esse que consome o CSA, que participa do CSA, o hábito de consumir as folhas. Da batata doce, porque você já comeu? É gostosa, cara. É, eu já comi bastante, né? A agricultura, né? Quem morou na agricultura, essas coisas sempre foram. É normal, né? É, a base da nossa alimentação era isso, né? Então você fazia ali uma salada, fazia um refogado, então você usava essas plantas, né? Que tava na mão. E depois você foi perdendo esse hábito de consumir, né? Depois você começou a trazer um ou outro tipo de planta, né? Acabou saindo, mas a gente usa bastante. Tá, vocês aqui, mas o pessoal do CSA pede para vocês aí? Pede, não? Tem. Como a gente, o grupo nosso, ele cresceu bastante, o grupo de vegano e vegetariano, e aí as pancs, ela tem crescido bastante, né? Tem uma divulgação interessante, várias pesquisas em cima das pancs, mostrando o consumo dessas plantas, né? Então a gente viu que tem bastante gente experimentando, né? Uhum. Fazendo receita, buscando introduzir essas plantas na alimentação, né? Legal. É, esse pessoal mais consciente é que busca, né? É, a ideia é de a gente ir mostrando, as pessoas ir conhecendo, né? Aqui, tá vendo? Aqui também já tá plantado, né? Aqui a gente tá com jabuticaba, cambuci, né? Aqui tá o inhame, tá vendo? Tem o inhame, tá bonito aí, né? Aí tá com o guarandi também, a madeira já tá plantada. E aqui em cima, onde já tá mais seco, né? Aqui a gente tem... Ah, é castanha portuguesa? É, castanha portuguesa aqui. Olha só, castanha portuguesa. O sistema. Aqui a gente não tem eucalipto, né? Aqui a gente tem a cássia, a mancha, né? E a ideia também é de produzir uma madeirinha aqui, né? Ela tá aqui no sisteminha. O que é essa cássia, a mancha, que eu não conheço? É essa aqui, ó. Ah, essa aqui. É uma madeira de crescimento rápido também. E é uma madeira macia, boa para trabalhar, fazer. Vou mostrar o caule dela. E ela tá aqui nessa linha, né? Ô Valdir, essa que tá do lado da cássia aqui, é a tal da... Aqui é o cinamomo, né? Que é o cinamomo. Santa Bárbara. Aqui é uma nespra, né? E aqui é um jatobá, né? Ele tá criando um jatobá também, tá vendo? Ah, um jatobazinho. Futuro, né? Então, esse cinamomo aqui, né? A prefeitura tem cortado ele porque acha que é invasiva e que está atrapalhando o restabelecimento da mata natural, né? O que você acha? Ela atrapalha você, não? Olha, onde que eu tenho andado aqui no Brasil, aonde que a gente vê que ela tem o cinamomo, a gente vê que tem uma regeneração acontecendo ali, né? Várias outras espécies saindo, né? A gente acabou criando uns conceitos, criando umas coisas, então várias espécies de nativa, né? Você pegar o cinamomo, o eucalipto, a cássia, a leucena, então você cria essas espécies como inimiga, né? E você fica o tempo todo martelando, né? Mas onde que a gente viu que tem cinamomo, onde que tem a cássia, onde que tem leucena... Tá todo mundo saindo junto. A gente vê que tem uma regeneração, uma colaboração, tem uma interação ali, né? Então você vê que ela é uma planta de extrato emergente, um cinamomo lá em cima, uma cássia de extrato alto, você vê que embaixo tem um extrato médio, um extrato alto, um extrato baixo, então você vê que tem uma coisa acontecendo, né? Recentemente eu fui fazer um trabalho de uma consultoria aí, e daí surgiu muita polêmica entre o cinamomo e o eucalipto. O eucalipto. E daí ficou um debate assim durante um dia todo, e no outro dia a gente tinha um fragmento e a gente viu de longe que era um capão de cinamomo que estava acontecendo, e a gente foi lá ver se era só ele que estava lá e estava impedindo o desenvolvimento de outras espécies lá. E a gente foi lá, a gente viu que tinha mais de 20 espécies desenvolvendo ali, e igual ele. Então a gente foi lá, tinha pau-jacaré, a gente foi lá, tinha um monte de espécies que são espécies nativas que estavam ali e desenvolvendo. Então ele deu as condições para aquelas espécies desenvolver. Você sabe que eu também tenho essa impressão? A gente foi lá, a gente encontrou o jatobá, a gente encontrou outras variedades que são árvores do futuro. Um jatobá desse vai demorar 400 anos para criar. Vai encobrir ele, né? Então uma árvore dessa aí vai viver uns 30, uns 50 anos. Daqui ela vai sair, esse jatobá vai estar aí, vai dar essas condições, dar esse microclima para... Eu acho que se a gente tivesse em todas as nascentes, se a gente tivesse essas espécies lá, a gente não teria seca no Brasil. A gente estaria com todas as nossas nascentes aí cuidadas, e a gente não teria problema dessa crise hídrica que a gente passa todo ano. A gente fica apavorado, né? Fica desesperado, e aí a gente vê que os recursos, as águas estão acabando, os recursos naturais, a gente está acabando com todos eles, né? Então eu acho que se a gente tivesse essas espécies, a gente estaria com Mais sossegado. Mais equilibrado, mais tranquilo aí. Ô Valdir, mas e o ninho, que é parente desse aí, né? Você chegou a plantar um ninho aqui? Porque tem lugar que tá cortando o ninho, porque diz que mata a abelha. O pessoal tem comentado muito isso, né? Eu tenho pouco aqui, não tem muito, né? Mas o pessoal fala, ninho, então? Eu tenho ninho aqui, o pessoal fala que ele... até a agricultura orgânica usa bastante ele, né? O pessoal fala que ele... quando você faz um preparado dele e você usa, então você mata várias espécies, né? Sim. E aí ou seja, é um veneno que mata também outras coisas, né? Como eu não tenho usado nenhum extrato, nada, né? Eu faço um controle biológico, né? Não tenho usado calda, nada, então eu não tenho visto esse problema, né? Entendi. Até o próprio Santa Bárbara, né? Tem muita gente fazendo o extrato de Santa Bárbara com álcool. Porque diz que funciona igual o ninho, né? E aí o pessoal usa para controlar o pulgão, usa para controlar a lagarta, né? Até em bicho também, né? Tem muita gente usando. Essas coisas o pessoal tem usado. Então tem muita gente questionando, falando, né? Mas eu não tenho visto isso. Eu acho que essa interação do sistema, ela precisa do equilíbrio, né? Então, quando você tem uma diversidade de planta, qualquer espécie que você trazer em monocultura, uma manga, ou uma chaca, ou um guarani, vai desequilibrar, né? Você vai ter um desequilíbrio, né? Cada tipo de inseto que tem embaixo no solo, cada tipo de inseto que tem em cima do solo, ele tem uma interação com cada planta, né? Então, cada espécie prefere trabalhar com uma planta. Quando você tem só um tipo de planta, você vai ter só uma quantidade tanto de inseto em cima como embaixo, né? Como você tem uma diversidade grande de planta, então essas interações vão acontecer tanto na parte de folha como na parte de raiz, nessas comunicação. Eu acho que aí você tem um sistema muito mais equilibrado, né? Tá. Então aí você foge desse debate, dessa questão que uma planta vai fazer mal a outra, que uma planta tem de ser aliada a outra, essas coisas. Eu acho que a natureza ela tem toda uma interação, né? Igual nós, gente, né? Sabendo conviver dá para... você vai, eu acho que você vê aí... O pessoal fala, mas você vai ter um monte de planta, ele não vai sair. Aí a gente vê que a gente tem um guarandi embaixo, a gente tem um jatobá, a gente tem copaíba, a gente tem uma variedade grande de espécies aí. Agora, se uma quiser dominar, que é o problema. Daí quando a gente vai... quando a gente vai pra... que nem nós, né? Se você pega aí 40, 50 pessoas e põe numa sala e deixa só lá nós, e vira uma guerra, né? Quando você tem lá outras coisas, você vai fazendo uma interação, você vai embora, né? Então tá bom. Mais alguma coisa, Valdir? Mas vamos caminhando aqui. Vamos andando que a gente vai achando coisa, né? Vai conversando. Foi aqui que nós passamos com a Kombi, hein? Aqui que a gente fez o rali, né? O rali. Ali o viveiro agora caiu, a estrutura, a gente vai mudar os eucaliptos, né? Ali tá uma parte da... Ali era mudas que vocês produziam? Aqui eu faço um pouquinho de muda, né? Porque para o sistema é bom você ter um viveirinho, você ter uma variedade grande de espécies, né? Até mesmo para trocar. Nossa, vamos testar por aqui. O açafrão aqui tá assim. O açafrão tá bonito aqui. Virou uma floresta, hein? Aqui é o viveirinho, ó. Essa aqui é a palmeira que vai entrar lá, né? Essa aqui é a palmeira real, né? Essa aqui é a juçara, tem um pouco de juçara que tá aqui. Que vai entrar também numa rinha ali, ó. Mas tá todo mundo aí ainda. Tá todo mundo. Só aqui caiu a cobertura? Aqui é um chuchu que caminha em cima. Né? Era o chuchu. E aí eu caiu. Essa aqui é o pupunha, né? Aqui é pupunha. Aqui é um pouco de pupunha, tem um pouco de espinho, um pouco sem espinho. Tem duas variedades. E aqui é a palmeira imperial. Tá vendo que tem um pouco de palmeira imperial. Sim. Então o lote aqui tem umas 500 mudas. Ali tem aqui tem um lote de guarandi, né? Que a gente vai plantar. Ali tem o araçaboi, o mangustão. O araçaboi é o primeiro ali? O primeiro é o mangustão. Mangustão. Tem a acerola lá embaixo. Esse aqui é o araçaboi. Esse aqui é um araçaboi, um lote de araçaboi tem aqui. E esse aqui é o mangustão. Mangustão, lá tem a acerola. Acerola. Ali é aquela cereja do Rio Grande. Sei. Que a turma chama de guaraná alguns, né? Não. O guaraná é outro. E essa aqui é um pouco de grumichama, né? Grumichama, tem um araçá aqui. Caiu aqui. Essa trepadeira, o que é que tem a folha, parece uma estrela aí? Que é? Essa aqui? Então ela saiu aí, eu não sei. Você não sabe? Não sei ainda. Pode ser alguma semente. Eu pensei que era alguma coisa que você tinha plantado de propósito. Aqui também tem um pepininho que derramou. E aqui tem uma parte que tá... Nossa, que pepininho é esse, gente? E aqui tem uma parte que tá dentro. Então ali tem umas mudas que eu fiz na bandeja, ó, de... uvaia, né, para pôr no saquinho, tem umas 2000 mudas de uvaia, ali tem um zingar, lá também tem um grupo de araçaboi. Gente, tem serviço pra caramba aqui, Valdir. Ali é um cambucá, tá vendo? Tem umas 100 mudas de cambucá. Tem muda pra raio aqui, rapaz. Tem umas 5 mil mudas aí. E esse pepino aqui eu não conheço não, cara. Ele é um pepininho e ele vai bem na conserva e quando ele tá maduro, esse aqui acho que já tá... Ele parece um... Parece uma abobrinha. É, faz um... Dá pra fazer até um tomate, tá vendo? Nossa, que lindo, cara. Pera aí, deixa eu filmar ele. E aí ele vai bem pra você dar uma pré-cozida nele, né? Daí a gente põe uns temperos nele. Deixa eu filmar ele bonito aí na sua mão que tá bonito aí. E é um pepininho. Ah, dá pra comer assim? Pô. Ah, eu quero saber que gosto tem, me dá aí um aí. Só pega aí. Gostoso. É um pepino. Se eu plantar a sua semente, nasce? A gente planta mais ele é o cipó, ele vai bem de cipó assim, cipózinho. Põe um cipózinho. Olha o tamanho que tá o pé lá embaixo. Você pega um pedaço. Ah, olha só como ele é grosso. É, virou. E ele tá pra todo lado aqui, tá vendo? E aí o eucalipto não aguentou mais o caiu. Peso. O chuchu mais que tá vindo lá pra cá. E aqui tava tudo chuchu, ele limpou pra ramar de novo. E a gente põe um chuchu e aproveitar a estrutura. Ô Valdir, eu entendi bem, você pega um pedacinho do cipó e planta esse pepininho? É. Então tá. Acho que eu vou vir um dia aqui só pra pegar essas coisas. Não, temos que voltar, vamos sair aqui. Vamos sair do labirinto. Aqui já tá as palmeiras, tá vendo? Uhum. Palmeira, madeira e a castanha. Isso aqui você deu uma roçada, né? É. Aí eu voltei agora, o mato tava grande. E aí os cacau tava... O capim já tava maior que o cacau. Ah, tem cacau aqui também? É. E aí ele tava... Você acha que você vai tirar cacau aqui? Rapaz, se não der o fruto mesmo, a árvore... É, a árvore já tá aí, né? É. Tá bonita, hein? É. Aí tem um cacau, um limão. É capaz de dar alguma coisinha, né? É igual o caju, né? É. Dá pouco, mas dá pouco. É, aqui também tem bastante, a jabuticaba também tem bastante. Esse aqui já acho que tá aqui. Aí tá com bastante. Isso é cacau também? É, aí ó, as flores aqui ó. Ah, já tá com a flor? É isso aqui. É a primeira vez, né? É, ele tá dando aí ó. Vamos ver se vai dar, olha lá, a florzinha tá ali. É, tá vendo aqui, ó, tá bonito. Cacauzinho aí. O pessoal já deve estar terminando lá, né? O pessoal já tá babando aqui.